Fala aí, galera, beleza? Valeu, Bruno. E vamos aí de CB1000 dar um rolê aí na cidade. Dá chamada, bicho. Hello. Ele tá piscando, tá gravando. Mandar um rolê aí. Rolezinho na escadinha. Dá uma voltinha aí na cidade de CB1000. Ei, por que fechou aqui, mano? Olha, tem coisa lá embaixo, tio. Vamos que vamos. Cortando os carrinhos aqui. Rolei aí na cidade. Os buraquinhos aí, né? Agradecer os inscritos aí. Porque se não sei se canal não é nada. Vamos filmar. Vamos aqui tá no trevo voltar, né? Dar um rolê. Rolezinho aí.
seta, mano. Cadê a seta do povo? Pelo amor de Deus. Vamos que vamos, vamos. Tá piscando. Agora tá começando a esfriar já. Faz um frio aqui, filho do céu. Passar aí na praça ali agora. Cê é louco? Os homens estavam lá, filho, na praça. Será que não dava pé? Vai estar por aqui.
é louco? Cidade pequena. Estão dando um rolê quase completo aí na cidade inteira, tio. É isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Só foi pra dar um rolê aí no meio da cidade aí. Então, obrigado aí por estar assistindo meus vídeos aí. Se não tá inscrito, se inscreva. Se der pra compartilhar, compartilha aí no Facebook. E valeu. Fui.